police. Estamos. Mini preço francesa. Here we are at the supermarket. Sim, mini preço. Agora vamos regressar a casa depois de fazer umas comprinhas. Estão aqui. Vem. Estão ali. Entre lá então. Está solinho e tal. Espero que a câmera esteja bem posicionada. Mas tudo indica que sim, que está boa. Acho que está boa.
We are now returning home after shopping. After going shopping. Hope the camera is well focused. I think that's it. Well positioned. This is Ferreira do Zezere, a nice village. Hope you enjoy. I think that's fine. Not sure. I think yes. A little bit complicated sometimes. You must pay attention to the transit traffic. É um bocado complicado, às vezes tem que prestar atenção ao trânsito. As rotundas principalmente, onde roundabouts. Um acidente, evitar um acidente. Já deve ter reparado que o carro está em milhas por hora, não quilómetros por hora. Veio da Bélgica. Come from Belgium. It's not 10 km per hour, but miles per hour. It sucks. But it's okay. Está tudo bem. I'm not sure. Yep. I think now it's fine. Okay. Let's go.
Aí ficou aberto. Ups. Está a cruzar. Você deixou aberto. Eish. Anda mal. Esqueci-me por completo. Se calhar. Ah não. Cá estão as compras. Fiambre. Talco, isto é para mim, claro. Açúcar amarelo, areado. Maçãs. Gelatina de morango, muito boa. E chocolatinhos com amendoim. Não me esqueci de nada. Está tudo. É tudo. That's our shopping for today. Chocolates. This thing, I don't know this term in English. Sorry. Sugar. Yellow sugar, apples and talcum powder. Yeah, of course, ham. It's all. See you.